All my life, I've known one goal, the Iron Throne. Taking it back from the people who destroyed my family. Went mad, didn't they? Burn them all! Daenerys is not her father. I believe in her. If the Mad King's daughter takes the Iron Throne, she'll destroy the realm as we know it. Your reign is over. My reign has just begun. You would not only be respected and feared, you would be loved. She's not our queen because she's the daughter of some king we never knew. She's the queen we chose. Conquering Westeros would be easy for you. But you're not here to be queen of the ashes. Valar Morghulis. Yes, all men must die. But we are not men. Daí, galera, beleza? Aqui é a Niméria. Eu trouxe aqui para vocês hoje como jogar o Covil das Chamas. É bem bacana, você vai investir alguns BDs, mas vale super a pena. Visto que alguns dos lords que estão disponíveis na loja é muito mais caro. E aqui você consegue, às vezes, na primeira jogada, se você tiver sorte, obter esses lords de forma rápida e pagando pouco, que é o que a gente gosta, né? A gente é BR. Então, você vai clicar em benefícios. Você vai vir aqui em Covil das Chamas e você vai escolher os lords que você deseja. Aqui já está mostrando a prévia do jogo, que você vai ver em seguida. Você pode ver que eu consegui 3 lords, 2 deles são mais de 200 BDs na loja original. Então eu gastei 200 BD em tudo e eu consegui 3 lords e ainda 10 dias de aceleração. Então confere aí o vídeo, não esquece de comentar e deixar o like. Até a próxima!